Meu Deus, você já tá com. Você já tá com o capuzinho. Já. Tô quase pensando em fazer uma versão do glamour que eu fiz pra Yu, só que pro Mino, com óculos também. Mas lógico que não vai ser de saia, né? Meu Deus, irmão da Bia, vai estudar, homem, você precisa estudar. Aí, agora que eu me toquei, eu vou ficar muito feio. Porque eu tô com esse shortinho escroto pra caramba, né? Ai, que coisa ridícula! Calma, deixa eu tirar essa. Tá de cueca, samba canção. Tô de samba canção no negócio, calma. Pronto. Bem melhor. Ai, como eu tô com a Aidesu! Meu Deus, esse é o novo glamour do Mino. Pronto. Tentando arrumar alguma coisa pra deixar o celular de pé aqui. Sempre esqueço que eu preciso do teclado para essa quest.
nossas cidades nunca tiveram tão movimentadas, dois eventos sazonais acontecendo ao mesmo tempo. Pois é. Acho que é a primeira vez que eu vejo isso acontecendo. Tanto é aquela parte lá de algo bem sério acontecendo e de repente dá o papaiá. Papaiá, paiá, paiá, papaiá. Uma música mil grau, corta a música. Papaiá. Pois é. Meu Deus, os Spriggans andando. São maravilhosas. O Spriggan vai se mexer, ele é lindo. Mais pra frente, eu ainda pretendo upar o botanista e o alquimista no Mino. Você vai upar o Fischer no Cairo, Mari? É, comecei a upar, mas é muito chato. Vai pegar uma classe de Gathering? Eu peguei Fischer, Botanist e Culinarian. Make sense. Por causa daquela faca lá do Tom Berry. Só por isso. Outro lugar que eu tenho que teleportar? Leftworks Guild e depois Lancer. Será que essa roupinha de coelho fica bonitinha se pintar de branco? Vai fazer gramuzinho com a roupa de espriga? Já fiz! Porque eu ainda pergunto. Até Central Show de falar a Guirante com o cara. E eu só tô pegando coisas pros clientes semanais aqui. Você fez a quest não... do Spriggan, Sage? Quest do Spriggan? É essa desse ano. A do evento? Aham. Uhum. Ah, do evento. Eu fiz. Ah, tá. Eu tive sorte que na segunda parte. Eu pedi dica pra NPC, né? Aí no final ela falava pra onde é que tinha que ir e tal. Uhum. Eu não quero dar spoiler aqui se alguém não fez e tal. Ah, a pessoa que não fez já tomou spoiler porque eu tô aqui já em Central Shroud. Tá, então vou ler spoiler mesmo. Aí falava, vai pra Central Shroud, beleza. Aí eu teleporto lá, a primeira coisa que eu vejo é um trenzinho indo pra direita e tal. Uhum. Aí lá. Peraí, eu vou seguir esse trem, então. Aí eu segui o trem, aí tava lá uma casa cheia de pessoas falando Egghunt, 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 Egghunt. Caraca. Aí o diferentão de todo mundo, o que eu falo? Egghunt Free Cuponuts. Caraca. Aí só tava eu no chat falando isso, todo mundo, Egghunt, Egghunt, Egghunt. O
Eu fiquei meia hora encarando o mapa até encontrar. Ah, é tão bonitinho, se explica. Ele, eu gosto de Egg Hunt, mas Egg Hunt acabou. O Rig tá triste. Oh. Até o minuto cede. Nessa parte aí, eu tava com a cabeça de Namazu. Sede, olha pro Seixo com aquela cara na massa. Ai, Amazon. tava close da minha cabeça de Namazu sorrindo. Eu lembro toda vez que entra em evento de. Chega Halloween, tipo outubro, mano, eu já boto a minha cabeça de abóbora. Isso quando, tipo, em Natal eu não coloco a cabeça de boneco de neve. Cara, pior que eu vou fazer main quest com esse negócio. Zero moral. Ah, sim. Ah, não, eu tento lembrar que eu tô com a cabeça de Namazu quando eu faço cutscene, que nem o do Final Fantasy XV. A primeira coisa que eu lembrei foi tirar a cabeça de Namazu para ver as cutscenes. Só que eu não lembrei isso no Halloween. Então todas as cutscenes tava lá com a cabeça de Namazu. Aí eu até tiramos screenshots. Pronto, eu tô chavoso, preciso fazer o glamour agora. Saúde! Obrigada. Aí o Fafa disse que faz isso direto. Acho que todo mundo fez isso pelo menos uma vez na vida. Sim. Ah, mas hoje mesmo eu tô fazendo isso. Eu não só teleportando, mas eu fico parado no lugar. O que que eu vim fazer aqui mesmo? Tipo agora. Tanta gente fazendo leap of faith junto, meu Deus. Aí é horrível quando tem muita gente. Você não consegue enxergar pra onde você tá indo, da onde você tá vindo, é mó inferno. Ah, pra tu ter uma ideia, eu peguei Kiwi ontem pra leap of faith. Vamos montar um gramozinho pro Mino. Nossa, o barra Tá vendo o panic barra pênis? do Mino é muito bizarro. Pior que barra pênis de Lalafell, é engraçado mesmo. Puta que Nossa, eu pariu, tô que bagulho horrível é essa botinha no Aurá. Não fala assim que Nossa, eu tô com essa tá muito botinha. ruim. Mari do céu, é horrível. Desculpa. Mas eu gostei da calça. Ela vai ficar bem num outro glamour que eu tenho. Deixa eu montar uns bagulho aqui muito louco. Aí, ó, menino chavosíssimo! Posso continuar agora as minhas quests.
Dessa vez eu não esqueci de ativar o buff de Free Company. Já conta pra mim também. Você jogou Butanaya no estábulo do UFC? Acho que não. Sumona ele é poupar também. Se quiser tem uma Curiel aqui. Quer Curiel pra ele? Eu acabei de me tocar que se a gente cruzar o nosso Chocobos ele vai dar um Chocobo preto. De acordo com o Final Fantasy VII. Eles vão o quê? Se a gente cruzar um chocobo azul e um chocobo verde, dá um chocobo preto, de acordo com o 7. Já tinha esquecido que a gente ainda não tem carro, eu já ia falar, pega o carro aí. Não acabou, não? Acabou. Ah, não, é pra cá, né, que a gente entrega. Eu pensei que a gente ia entregar pra lá do cristal. Vamos liberar Castro! Meu Deus, é muita emoção. Uma hora de CG. Yay. Yay. Pior que a gente já teve que fazer isso, meio que obrigado uma vez, que foi quando a gente quis gravar pro guia da Muggles. Só tristeza. Vou dar depois um grito lá na Brasília pra ver se alguém se prontifera aí com nós. Ah, eu como tô desenhando aqui do lado, tá de... Tô desenhando quando tiver que... Acho que assim, teoricamente eu devia fazer Rabanás... Dorana e o Ebony. Vamos um pouco com paciência pra me estressar hoje, não. Não estou com paciência pra me estressar, mas vou ter que ir Castro, porque, né? A vida dá dessas. Castro é de boa. Estresse com Castro. Não duvido da capacidade humana, não, hein? Voltei. Welcome back. Valeu. Se quando eu fizer Castro, eu também posso ajudar. Eu só tô fazendo os clientes semanais aqui. Ah, não entra em nada não. Por causa que já estamos liberando aqui. Não, eu tô fazendo aqueles, sabe, aqueles clientes semanais e tal. Que a gente traz uns dali. Eu só tô fazendo isso. Tô acampado em Goldsoft. Antes que eu me esqueça, porque essa semana vai ter uma manutenção mais de 24 horas. Aí eu quero deixar isso pronto antes, pra acabar não me arrependendo. Ai, não sei quando começa a manutenção, mas vai que é domingo, sei lá. Uhum. Ai, agora é tarde demais. É que meio que deixaram avisado que provavelmente a manutenção pra mover os data centers americanos já vai tomar mais que 24 horas. Sim. Então já é bom deixar preparado todos os negócios semanais aqui, principalmente o Fashion Report, que a gente vai ter sexta e sábado, provavelmente só pra fazer, que eu não espero nada domingo.
Agora precisamos... Aê, Castro Meridiano now accessible. Vamos invitar as pessoas. Deixa eu dar um... perguntar lá na Brasília se alguém queria. Enquanto o leão da Proerd aí não entra, eu vou pra Good Saucer. Que eu preciso farmar MGP também pra conseguir aquele... Pode dela... invitar, hein? Opa! Caramba, só porque tu tinha terminado o teleporte. Tá? Aí você falou que eu ia mexer depois. Nossa. Bia, fica na tua, Bia. Ó, tá vendo? Coitada, tá vendo? Velho. Tá vendo? É isso que eu tô falando. É isso que eu tava tomando agro hoje. É por isso que eu não vou falar nada hoje. A Actual Money é aquela que acaba em 10 segundos? É. Ah, então bora. Vai. Não, não é não, mentira, amigo. É aquela que leva uma hora só no CG. Tá, bora lá. Ai, não, essa daí a gente foi ontem. Sempre pensem que se, podia ser pior, vocês podiam ser a Mari e a Eiko, que eu tô arrastando pela segunda vez pra esse lugar. Pois é. Nossa, que maldade, hein? Já teve uma vez que eu arrastei mais 7 pessoas pra eu poder gravar o vídeo guia. Só que era tipo uma confusão, era 8 pessoas no chat lá da Moogles, e eu tendo que ordenar todo mundo, ó, você faz isso, você faz aquilo, você anda com aquele não sei o quê, porque 3 pessoas estavam gravando. Eu, o... não, na verdade era 4. Era eu, o Sten, o Duncan e a Eiko, todos gravando pra eu depois usar todas as gravações na edição do guia. Pra mostrar o que o tanque faz, o DPS faz e o que o healer faz. O ruim quando voltar... É vai voltar... Isso, nossa, quebrando os tanques, véi. Ah, assisti com o time da invincibilidade, eu acho. Não, mas quando volta, ele volta, tipo, descendo o cacete. É. A invencibilidade acaba quando acaba com o time, né? Tipo agora. Ai, que cacete! Meu Deus! Viu? Eu tô gritando! Nossa, morreu geral! Toma um mantra aí! Nossa senhora! Eu já morri! Ah não! Tô vivo, quase! Ah, pode vir, eu tô com todos vocês! Eu esqueci como é Zuna! Vocês veem que a party vai ser boa quando o healer começa a gritar: eu não sei como é Zuna! Ah, eu tenho um. Gente, como eu esqueci uma coisa dessa aqui? Eu tenho um role! Ah, o role rolou só quando acabou o bagulho, mas tudo bem, ele é lindo. Ih, travou tudo. Oi? Eu lembrei, eu tenho role agora. Gente, senhora, meu Deus, é muita emoção. Eu tenho role! Tacar o role em todo mundo. Só lembrou agora que tem um role. É, eu tava parado olhando, gente, queria tanto ter um ataque em área bonito, né? Tem que começar a treinar a jogar de mundo. Nossa, de fita eu tô só... Ah é, eu tô tipo tentando apertar logo o diálogo. Eu fiquei tipo, por que eu não tô conseguindo? Ah é, o diálogo vai sozinho. Eu também. É, não dá, é automático. É, por isso tu me chamou pra fazer caixa, não, beleza. Você pegou até uma pipoquinha, né? A cada 10 segundos, não, a cada 10 segundos eu volto a jogar persona um pouquinho. É, eu também tô nessa, tá na cutscene, eu tô desenhando. Tá vendo? Eu tô olhando pra minha cabeça de Namazo. É engraçado. Será que agora que a gente descobre que a Dolores se chamava realmente Dolores? E o Fafa, no meio da ceninha, eu vou fazer um café. E o Fafa traz um copo pra mim. Um copo não, né? Você deu uma xícara. Mas tudo bem. Ou uma caneca mesmo. Show me, Fafa. Tá bom, vai puxar isso.
Tem um desenhando, um jogando outra coisa. Alguém deve estar mexendo no celular. Pode deixar que eu aviso porque eu tava no celular. Pode deixar que. Tá, pode, a Mari era o emote do Tom Stone, tá ligado? Pode deixar que eu aviso. Pronto, voltou de novo, ó. Falando nesse emote, ele dá pra todos os. Dá. Se não me engano, acho que o Mino já tem. Meu pai. Aqui, ó. Já tem Tom Stone. O Lion tem que chegar. Help his kids, it's ok. Saiu! Quem saiu? O Lion! Eita, que houve? Ele realmente saiu! Eu já ia começar. Que ia sair? Ah, provavelmente tem alguma coisa, sei lá. Ah. Mas eu tô passada que ele realmente falou que o gato dele tá pegando fogo. Eu espero que o gato dele não esteja realmente pegando fogo. Não, não tá, só que só surgiu um negócio. Surgiu um negócio aqui. É, aham. Eu puxei o agro da Bia. Ah, bom. É realmente perigoso. Tu tem que chegar e falar aqueles memes. Eu ia falar, tem que chegar e falar aqueles memes do Proerd, sabe? Proerd! Por que vocês só fazem essas coisas quando eu tô indo beber deixa água? Achar, tem um aqui. Tem um aqui do Proerd aqui, ó. Garland é igual carne de churrasco. Eu gosto de sangrando. Tem que fazer isso com versão Garland e versão Ascian. Não era plant um Ascian na porrada? É, deixa um Ascian na porrada também. Minha técnica com o White Mage e o Holly é os bichos, o tanque não vai morrer se os bichos não conseguirem atacar. Oi? Aí, se tivesse Zenos e um Ascian na mesma sala e eu tivesse um revólver com duas balas, eu dava dois tiros no Zeno, no Zenos, porque o Ascian vai na porrada. Esse é o espírito do Proerd, tá vendo? Ok. Vocês podem rir. Eu quero ver o Lion em Shadowbringers falando essas coisas. Eu acho que ele vai colocar isso no search dele. Ah, ele tem que começar toda a Dutch que ele começar, ele vai ter que falar alguma coisa do Leo da Poeira. Sim, tem que ter um macro. Nossa pra senhora. Isso. Nossa senhora. Olha, eu vou dizer uma coisa pra vocês. Eu não consigo levar essa dungeon a sério com essa cabeça de Namazo. O Cid falando todo sério. Ah, você tem que destruir geradores e não sei o quê. Eu com a cabeça de Namazo. Você consegue levar alguma coisa a sério com a cabeça de Namazo? Essa é uma pergunta sincera. Então. Eu já não levo a sério a minha. Cara, vocês já são batatas. Vocês já é difícil levar essas coisas a sério. Começar por aí. Verdade sejam ditas. É um monte de batata. É. Vou até dar barra cry aqui. Faltou o Yeld aqui pra completar o time de batata. Sim. Saudades, Yeld. Yeld, se você estiver assistindo esse vídeo, estamos com saudade de você. Você é a batatinha verde da nossa coleção de batatas coloridas. Você é uma das meninas super poderosas. Exato. Oh, puxaram pra fora do alcance com o Android. Ah, vamos na minha mesmo então. Travou a tela pra mim, eu vou morrer! Eu tô bem, tá legal, gente. Não, eu vou morrer. Ah, mas você é DPS, né, amigo? Eu sou o healer. Prioridades. Galera, maturidade nota mil aqui.
É que não tem o que fazer, a gente fica pensando nessas coisas. Não vai matando os soldadinhos que a mão some, não? É, não, o Cid é que tá destruindo a mão. É, o Cid destrói as mãozinhas que seguram ele e a gente só mata os soldados mesmo. Eu tô pensando no que eu vou usar o Limit Break. Nada. Ah, tô agora. Mano, ah. Quando o Sage falou, oh, imaginei a cara do Namazu assim com a boca aberta. Quando ele tá surpreso lá na quest, tá ligado? Deus, meteoros. Seja ainda na frente que ele não deve anunciar quando ele vai usar o break. O pior é que não foi nenhum de nós que deu, eu acho. Ou foi eu? Foi? Make sense. Ah, tudo bem, passou. Ele vou dar limit break. Ah, não se eu puder impedir. Eu tenho macro. Não, inclusive eu tenho macro pra isso, que eu vou avisar que eu vou dar limit break e ainda espero um pouco. Até ver se o Mili se toca. Já tem um macro de limite. Ou aí o Fafa disse, essa já é a melhor trap da stream. Tá bom. Melhor sonoplastia ever. Capum. Eita porra. Yu. Qual a diferença de um Ascension pra uma lata de lixo? Qual a diferença de um Ascension pra uma lata de lixo? É. Sei lá, a lata de lixo ainda tem utilidade, né? Não, a lata. E cortou pra mim e falou a lata. E cortou. Exato, a lata. Já tá pegando o espírito do Proerd. Tô gostando de ver. Todo mundo interage com um terminal só, né? Tô vendo essa zoeira aí. Eu dei um soco no terminal. Deu um pulinho estilo Mari, tá ligado? Não era pra puxar, não era pra puxar. Ah, eu destruí o... Tudo bem, a gente vai correndo e eles somem, eu acho. Calma aí, gente, não. Tá tudo bem. Eu tenho que fixar. Ai, não consigo pular. Ai, meu Deus. Correndo todo mundo de uma vez só. Calma, o bicho pega, se correr o bicho come. É mágica, né? Médica. Ah, lembrei. Relaxa, gente, eu puxei tudo. Tranquilo. Não é pra apressar vocês, não. Mas se não apertar o terminal, eu vou morrer. Ah, eu tô tentando aqui. Ah, agora foi. Ah, não, era um treasure chest que eu abri, desculpa. Eu pensei que era um terminal, na verdade era um baú de tesouro. Aí, seja. Oi? Quando eu der o limite aqui, tu vai se sentir triste com o meu macro de LB. Ok. Agora eu tô curioso. Eu vou usar ele aqui, só que sem soltar o LB pra tu ver a frase. Não é trap sem wipe. Não é pare minha sem wipe. Eu sou um killer, claro. Tecnicamente o wipe ele não é minha. Amigo, eu não sei o que tu fez, mas tu entrou numa garota. É que tecnicamente foi culpa minha.
Eu fui o único vivo atirando dos canhões. Eu tava tancando. Eu ainda estarei tancando depois da cutscene. Sim. Então vamos fazer o seguinte, todo mundo entra correndo, começa a luta antes de vocês chegar. Eu acho que todo mundo... É legal que a montaria dela toca essa musiquinha. Eu tenho na Yu. A Magitek branca. É comprada, né? A Magitek branca. Eu tenho a vermelhinha. A eu vermelha ganhei de toca presente. Eu acho que foi em 2015, 2016. Droga. Nossa! Ainda bem que eu não tava gravando a minha tela. Eu tava tancando todos os bichos que saíram. De rir. Eu tô trocando esse guardião. Alguém me ajuda. Puxa rápido, puxa rápido, puxa rápido. Ih! Apertei skill errada. Era pra usar Rolios e Benediction. Parece que eu, quando eu vou, quero usar Psy, que acaba dando Indomabilite. Porque o Indomabilite é no 4 e o Psy que é o 3. Ih, gente, nem demorou uma hora. Na verdade, que demora uma hora é outra. É, que caçam as cutscenes são curtas. O problema é Praetorium. Nossa, Praetorium é a morte, velho. Praetorium, sim, dá pra você ir jogar, vai no YouTube. Dá pra tu ir tomar um banho e voltar, velho. Praetorium. Esqueci que não dá pra apertar o bagulho, caramba. Intimidador com essa roupa de espriga e esse cajado. Eu vou dar comandante pra esse tanque porque coitado, né? Sim, porque a gente matou ele várias vezes. Demora muito pra gente liberar Praetorium? Não, né? Não, não é. Porque Praetorium já é meio que dentro de Casta Meridiana, então. Vocês estão prontos pra ir Praetorium? Aham. Ah, peraí, deixa eu só pegar a chá, porque já sei que vai devorar. Ah, seria uma boa, né? Fazer chazinho. Ah, é bom que amanhã não tem que acordar cedo, que eu fui dispensada de reunião de Skype. Minha sala se reuniu pra decidir que não ia ninguém pra faculdade amanhã. Amanhã é feriado, né? Ah, amanhã não é feriado, não. Não, é sexta que é. Ah. Você também vai pegar coisa?
Eu vou ganhar sexta, sábado, domingo, segunda e terça em casa. Não, segunda tem reunião. O que é bom, né? Porque vai cair bem no dia da manutenção. Olha, o Lion só depende. Sim. Eu que chutei ele. Aí, agora vamos conseguir uma bela Magitek e um Fantasia, do qual eu nunca vou usar, porque eu sou maravilhoso. Eu vou virar Lolafel. Ah! Não, meu marido meu, não vira Lolafel, não! O que, que é esse negócio aí? Eu vou virar Lolafel também. Botar o meu nick de Lolafel. Ah, não, você já pode virar porque eu já tô casada contigo. Ela não, ainda não casei. Ah, é? Então eu também vou virar Lolafel. Você já é um Lolafel, sei. Ah, é verdade. Mas eu quero virar mais Lolafel ainda. Ele vai virar um Lolafel. É. Eu lembrei daquela do vídeo divulgando. Compre seu Lolafel, não sei o quê. Ele você Ai, pode. Demo. É. Aí é você pode fazer bom. Não sei o quê. Aí você tem um pequeno Lolafel, garota Lolafel, Lolafel. Os vídeos do Demo são muito bons, né? Sim. E aí, Grimbreaker, boa noite. Seja bem-vindo à stream. Minha dicção tá meio zoada hoje. E sempre. Eu vou pegar algumas coisas pra eu comer e pra eu beber, porque... Ai, esse bagulho vai ser longo. Já volto. Só 2 minutinhos. Eu vou aproveitar que aí o filho já volta e vou... Vou entregar os itens aqui do semanal. Sabe o que ela poderia fazer enquanto ela tivesse a RK? Que ela poderia deixar o Nino dançando na stream. Verdade. Algo assim, voltamos logo. Aí tá ele dançando. Aê, voltei. E o que diabos vocês estavam falando que aí o Fafa falou sem camisa no chat da stream? Ah, tá. Então, eu dei a ideia do Mil tá dançando na stream enquanto tu fica. Ah, é uma boa, né? Ah, eu não sei se eu falei na stream, mas uma das coisas é que o Mino, quando ele chegar no Heavensward, ele vai virar Astrologian. Mas, assim que tiver... possibilidade de ele virar dancer, o Mino vai virar dancer. Eu estou vendo ouvindo uma garuda, por quê? Não sei. Mas eu peguei cookies, bolinho, um bombom e chá de hortelã. Pra entrar no clima do Mino. Posso estar. Eu peguei Fini e coquinha. Quer trocar? Eu tenho que resistir, eu fazia piadinha. Sabe que é uma boa ideia o Mino virar Astrologian? Porque ele já é estrela da stream. Meu Deus. Ok, todos prontos? Sim. Essa galera que não responde, estamos, capitão? Hã? Estamos, capitã. Melhorou. Ah, vamos nós para mais cutscenes. Nossa senhora. E eu com a cabeça de Namazo. Nossa, eu lembro que da outra vez que a gente fez pra Ethereum, eu também tava fazendo tipo, trabalho, sei lá, e falei, ah, vou ficar desenhando aqui. Eu lembro que eu terminei o desenho, no meio de pra Ethereum. Valeu a pena ter ido pra Ethereum, então. Ou seja, ele atrai uma cara de felicidade, mano. Meu Deus, eu tenho que ver isso na stream. Melhor de tudo foi ele saindo da chip assim, todo desengonçado. O que, que eu tô fazendo aqui? É importante? Ai, na minha tá mais engraçado que tá todo mundo olhando pro Sage. Tipo, pô, o que esse cara tá fazendo aqui com essa cabeça de Namazo, pô?
Eu não sei o que eu estou fazendo aqui, só... Eu só tava seguindo todo mundo. Ele se sacrificará para um bem maior. É, exatamente. A gente vai lembrar de você. O pior é que no guia fala exatamente isso. Então, você pode se distanciar e depois sair correndo pra conseguir interagir a tempo. Ou você pode morrer e falar que você se sacrificou pelo bem de todos. Pega aí a chave. Se ele tá lá, não pode agrar aqui? Como assim? Ele não pode agrar aqui, eu acho? Não, se ele tá lá, a gente não pode entrar em combate aqui? Pode. Oh, eu ah já tá, até achei que a culpa era minha. Eu já até pressionei F aqui pra ele. O que, que isso quer dizer? Respeito. Olha! Ai meu Deus, agora tá tudo bem! Obrigado, Yu. Não vou esquecer seu sacrifício. Não cura ele. Eu não tô curando nada não, eu vou pegar esse baú aqui. Ai, eu não consigo interagir! Ah! Ah! Socorro! É, então alguém tava agrando, não era eu não. Eu. Era eu! Eu consegui! Não, além de você, sou muito boa. Porque na minha lista tinha alguém... É porque alguém me curou. Agrando. Calma, alguém... estão falando aqui. Quando eu fiz essa dungeon, eu caí com um monte de mina de biquíni. Oi, porque foi na época de evento de verão. Gunbreaker. Essa não é de pular cutscene, deveriam ser só quando tivessem alguém novo. Eu concordo, mas tipo, não ia mudar muita coisa. É, não ia mudar muita coisa, porque a gente é novo. Tecnicamente. Eu tô na dúvida se era piada. Deixa eu me mutar pra conseguir abrir o pacote de bolacha aqui. Eu detesto barulho de pacote. Pacote devidamente aberto. Aí eu lembro que a gente tinha comentado algo do tipo, nossa, o Gaio fazendo uma monólogo aí, termina logo. Aí o Fafa, agora seria legal se mostrasse a câmera do Seijo, porque essa cena deve ficar épica. Acho que deveria também. Sempre tem que rolar o discurso do vilão, hein? Seria mais legal se toda pra... O Sage! Ah! Mas... O Sage! Oi? É que antes tava tampando a tua cara com o chat, né? Com um negócio de diálogo. Aí saiu e apareceu a carinha do Sage. Oi! Seria mais legal se essa cena tivesse dublagem. Acho que ai, todas as cenas que tiver o Sage vai ser muito bom, olha pra isso, cara. Aquele cara, o que que eu tô fazendo aqui? Nossa, que moço alto, né, gente? What's wrong? Voltou aqui. Era... O Sage tava na linha de frente, mas ele é Black Mage. Tancar não é pra quem tem HP, é pra quem tem moral. Porra, mas eu sou tão lixo que eu tenho menos HP que todo mundo. Muito
muito triste. Aqui é a realidade do RR. Direitinho pra sua tela. Pelo amor de Deus, galera, não esquece de pegar a porra da chave da Magitek. Ah, vou a pé agora. A primeira vez que eu vim aqui, eu fui a pé, porque eu era noob e não sabia. Eu também. O pior que eu fiz todo isso. Todo mundo foi uma vez lá pé. Aí sai correndo, todo mundo com uma Magitek top ali na frente. E você tipo, gente, cadê a minha? Ai, pior de tudo, você correndo sozinho no meio da dungeon, ficando tipo, cara, mas eu acho que eu já passei por aqui. Que eu me vendo tanque. Foi, mas é a minha também, então. Vamos que. Daqui a pouco parece que o cara tá com. Vou até colocar o númerozinho aqui. Agora sim, hein? Ô, Cris! Não vou fazer isso não. Fazer isso não, que é maldade. Olha pra cara do Seiji te julgando! É. Olha pra essa cara do Seiji te julgando! Eu já usei a Ethereum Manipulation e fiquei olhando pra ele. Epa, o que que tu tá fazendo? Ele já sabia. Porque sempre que eu vim aqui, eu fazia isso, sacanagem. Eu só ficava, oh, olha que bonito e tal, e eu já tava entrando no elevador. Tá? Aí depois o maluco vem me reclamar de gente pau no cu na dungeon, sendo que ele é o núcleo pau no cu sempre. Tipo, eu era o pau no cu também. Ah, não, você sempre é, amigo. A gente já sabe disso. Ah, mas eu nunca escondi. Eu acho que ele... Eu nunca disse que eu não era. As pessoas assumem isso. Dolores! Yay! Essa cena, eu tive o privilégio da câmera focando é na... É Meg! O nome dela é Meg! Agora é Dolores Meg. Ah, Meg de Magitek. Nossa. Agora é tarde demais. A gente vai conseguir. Agora ela é Dolores Meg. Exatamente, é Dolores Meg. Viu? Eu falei que ela tinha um nome. Meu Deus do céu, meu WhatsApp por algum motivo tá tipo 120 mensagens não lidas. Eu não quero saber o motivo. Deu o quê? Instagram? Não, o WhatsApp. É, tu vai dar o limite, Seiji? Vou. Tá. O Cris vai dar o limite. Vai dar? Tá bom. É, tá. O cara, a cabeça de Namazo no Magitek é... Esse é a pessoa que vai... Esse é a pessoa que vai acabar com o Garlemald de Quinhose. Acho que depois disso a gente ainda consegue fazer a quest do Regalia hoje, hein, Mari? Sei não, hein? O eventinho é bem demorado, essa historinha. Todas as cutscenes aqui em pré-Ethereum, se tiver grupo, eu vou na stream da Yu só pra me ver no fundo. Aquela cabeça de namorado, o que que eu tô fazendo aqui? Sim, boa sorte! É que eu tô assistindo as minhas próprias cutscenes. Eu tô tipo aquelas pessoas com... Você tá torcendo pra ver o personagem favorito. Aí aparece o personagem favorito, você fica... Essa pessoa é o Sage. Aparece o Sage, eu tô... Ai, meu Deus, olha o Sage! Ou quando sua mãe tá te vendo aparecendo na televisão... Ai, meu Deus, olha meu filho ali! Esse negócio parece aquele bagulho pra detectar a esfera do dragão.
Era tipo aquele protagonista, o rival do protagonista de anime que tem inveja do protagonista. Aquele momento que eu percebo que eu devia usar mais o save point. Estranho do chá de hortelã é que ao mesmo tempo que você tá tomando chá quente, ele é refrescante. Ô, Cris, tá aí um ponto pra tu lembrar. Salvar? É, porque é. Save point. Eu não entendi. Eu entendi, queria não ter entendido. Eu não queria entender, eu não queria não, ter entendido. Eu espero que seja porque eu não entendi, porque se não foi isso, cara, tá mal. É, tu falou, faz tempo que eu não. É, como é que é? Eu devia usar mais o save. Tá bom, tá, mas eu vou me comportar, me comportar. Aí eu o Fafa falou, Kika o save. Eu vou me comportar. A gente tem que enfrentar o Lara Bray ainda, né? Agora que eu lembrei. Uhum. Você deu spoiler. Cara, oh. Já foi anunciado que já mostrou o Tancred de Lara Bray aqui. A gente tava todo mundo vazando, saindo, correndo, pulando os airship, e de repente a Lara Bray tirou o capuz e a gente... Oh, meu Deus, é o Tancred! E a gente descobriu que o Lara Bray, na verdade, é o Tancred. Eu vou puxar com o limite break, tá? Tá. Se o tanque eu não sair puxando. O tanque sou eu não vou puxar. Não tem dois tanques? Ah, você quer tankar? Tá. Exato. Ah, boa sorte, porque eu tô na frente e já vou castar o Limit Break. Peraí, vocês já saíram da cutscene? É o que eu ia falar. Vocês já saíram da cutscene? Como vocês fizeram isso? O jogo tá em japonês? Cara, ainda tá em cutscene. Eu tô... acabei de sair da cutscene. Ah, não tô na frente, não. Nossa, agora eu tô na perna. Eu pensei no comentário, era muito horrível. Mas bem, o Gunbreak disse, o Tancred do trailer me deu calafrios. Depende dos calafrios, se foi bom ou mal. Porque aquele do Tancred do... né, do trailer tá... approved. Handsome Man. Não, ele tá só Handsome e Stranger. Ele voltou até. Ele recebeu novamente o título de Handsome Stranger. Na minha vida. A coisa que eu queria pra expansão é o Paladino receber o Point Warp Strike. Seria a única coisa boa. Tá aqui ela de kill pra ele chegar perto. Sem ano custa. Acredite nos seus sonhos, amigo. Eu só não vou continuar os comentários sobre o trailer, porque
A gravação vai ficar posterior pro canal, então não quero dar spoiler pra quem tá assistindo a sua história pelo Mino. Em alguma outra stream que eu estiver jogando com a Yu, depois eu comento sobre. É, talvez não dê pra fazer hoje não, o evento do carro. A gente aqui antes da meia-noite? Não, nem chegou no monólogo do Gaio. Exatamente por isso. É porque vai ser um discurso do caramba, e se a gente ainda quiser fazer última... Acho que a gente... Ah, aparece. Ai, que bonitinha. Melhor que os dois larinhas estão do meu lado. Nossa, aqui na minha tá contrário, tá tipo eu no meio e tá os dois Aurora me olhando. É, a stream da Yu, eu tô do lado esquerdo dela e tô do lado direito. Pronto, eu sou Monó. Monólogo do Gaio. Sabe que eu até gosto desse monólogo aí. Eu gostei das primeiras vezes. O monólogo é legal, mas eu já tô vendo esse monólogo, sei lá, pela quinta vez, talvez. Pelo que você luta, dá um close na cabeça do Namazo. Eu não faço ideia, cara. Eu tirei screenshot disso pra mostrar pra vocês depois. Eu preciso compartilhar isso com vocês. Deixa eu dar um alt-tab aqui pro Discord. Eu vou te apostar aqui. Já tô upando aí o screenshot. A screenshot pelo que você luta. Onde você postou? No screenshot da cura. Ah, foi na Brasília. Deixa eu colocar no. Na campo do chat também. Pronto. Pelo que você luta aí, tá a cabeça do Namazo. Pelo que você luta, peixes. Pra não morrer porque nossa espécie é muito fraca. Porque em 7 anos, se eu não lutar... Knowing this, a
Agora ele virou um cavaleiro de ouro. Parabéns, Gaius. Vai ser contratado assim pro cavaleiro de ouro. Eu não sei se vocês... algum de vocês já jogava nessa época. Eiko, com certeza. A Mari, eu acredito que sim também. Que teve uma época que... você podia mandar o seu retainer pra ele tentar conseguir tintas douradas. Só que deu um erro e os retainers não estavam trazendo tintas douradas. E aí, como uma forma de se redimir, a Square mandou 5 baldes de tinta dourada pra todo mundo. Mano, Eorzea inteira virou cavaleiro dourado. Todo mundo andando de roupa dourada por todos os lugares. Eu lembro que eu nem sabia ainda que dava... tá dourada e eu vi essa notícia e falei... Sim, eu também fui a mesma coisa, bom. Eu fiquei tipo, por que eu tô recebendo 5 tintas douradas e a Square Enix tá pedindo desculpa aqui pra mim? Porque aquele demora a cagar pra dourada, porque eu olhando pros meus do Lagoa e falei, mas nem o cavão dourado, cara. Sim, também tive essa vibe. Eu só uso azul. Eu acho que eu ainda tenho alguns potes dessa tinta aí no meu retendo. Gente, o diálogo dele demora mais que a luta, socorro. Sim. Perdeu pra... Black Mesh com a cabeça de Namazu. E um cara de 2 metros de altura vestido de coelhinho. Ainda bem que eu não entrei no Chocobo. Acho que o Gaius não tá com muita moral aí. Gaius zero moral, velho. Vamos deixar ele ir pra última Waco. Não, não tem problema. É, velho, eu fico muito indignada como você é um pamonha, tá ligado? O cara sai suavão, de boa. Eu podia, sei lá, castar uma... podia castar magia, atacar uma adaga, descer o cacete, descer ele na porrada. Podia ser tantas coisas, com tantas classes que a gente tem, mas não, vamos deixar o cara entrar suavão numa sala com uma puta Apple Monster gigante pra detonar com a gente. Claro, por que não? Ah, tem umas cutscenes que eu fico muito incomodado, assim, que o personagem não faz nada e geralmente tá acontecendo alguma coisa. Tem, eu me lembro de duas agora, só que eu não vou dar spoiler. Sim, o melhor de tudo foi a cena agora, vai dando foco na Eiko, tipo, o cara é full putaça, aí atrás dela tá tipo o Sage, oi. Ai, eu lembrei do meme do Rio de Brand. Uaxói, que máquina bonita você tem aí. Até que a gente tá ali olhando, esperando ele entrar na última web. Né? Agora que eu vi a ceninha, todo mundo bravo e eu lá com o sorriso de cabeça de Namazu. Meu Deus, essa dungeon valeu. Ou seja, o alívio cômico da party, tá ligado? Bear witness to my will. De onde que é essa frase mesmo? Zurvan. Não esquece, não gaste os CDs. Tá. Eu vou ficar sentadinho num canto. Nossa, não, adianta... não adianta bater, né? Ah, não adianta. Quais são as pessoas que não querem? Última... Eu sei que tem a Oblivion, tem a Answers. É que o meu amigo ele me mandou aquele livrinho com as músicas que tocam. É um bonitinho o livrinho.
E o pior é que ele falou, vou te mandar um panfleto. Ah, beleza. Por causa que eu guardo os panfletinhos ainda dos outros... É, os piano ópera que teve aqui. Aí veio um livro. Eu falei, caraca, você me disse que era um panfleto. Veio um livrinho, mó bonito, com Moogle. Ele, ah, aqui tá... Aqui eles falam que isso é um panfleto. Eu falei, nossa. Ah, mas tá, é se você vai em orquestra, é assim. Era pra ter... Mas aí a Aldebra barrou, né? No Kingdom Hearts Orchestra era pra ter tido panfleto e lojinha, mas deu problema na alfândega. Eles até publicaram no site. Ah, tinha que ser Brasil, parabéns. Ia falar, tinha que ser Brasil. Beyond mortal limits. If you are to prevail, the hammer of darkness must needs be brought to bear upon the shield of light. And so it shall, for the Ultima weapon is host to a power of which you are as yet ignorant. Speak plainly, Ascian. The heart of Sabik. It is the weapon's core, an enigma whose surface even the vaunted scholars of ancient Alec fail to scratch. The magic within has lain dormant for eons. Of what magic do you speak? A spell without parallel. Ultima. I sought the life force of the primals for no other reason. As músicas do Saiyan são legais. For the true power of the Ultima weapon lies within its now beating heart. Saias não, Ancien. Perdi. Buguei. É, então. Eu, pera, não. Saias é a gente, caralho. Pra gente ter música trevosa? Eu tô tão entediada que eu nem reparei. É, o pior é que eu tô, tipo... Eu tô tão dormindo. Eu confundi Saias com Ancien. É quase um anagrama um do outro, então tá tudo bem. Pode deixar que o Black Mist com cabeça de Namaz vai salvar todo mundo. Aê, Ryuga, acaba de nos seguir. Obrigada pelo follow e seja bem-vindo à stream. O legal é no meu jogo aqui, ó, a barreira Raidelin. Esse Black Mage com a cabeça de Namaz é o escolhido. Cara, o pior é que nem você seja ser discreto. O báculo dele brilha em todas as cores possíveis. Só dá pra ver isso na minha tela aqui. Exatamente. Você não vê nada. Você vê só o baco lá, brilhando. It seems the task of keeping your champion alive has exhausted what strength you had left. Já que a gente tá com a arma de Oreca. Your enemy's shield is broken. The rest I leave to you. We will speak later, Ascian. But first, let me take a selfie. Let me take a selfie. Em japonês, o Gaius realmente tá praticamente xinga o Lahaga. Ele fala algo do tipo, ah, seu maldito! Kisama! Em inglês ali é mais comedido. Olha essa música que maravilhosa! Meu Deus do céu, contempla essa música. Ai, como eu amo ela.
gosto mais de Somo. Não colocaram no jogo. Ah, mas é que Somo nos papões no. Eu nunca vou evento ia ser complicado. Eu fiquei tristona também. Nunca vou perguntar de Square Enix. Porque a Somo nos é muito curta. Ah, ela não dá. Pode aumentar, sei lá, eles não de deles, deixa eu botar. Tipo, nunca, todas as ações que eu conheço Somnus, nenhuma elas dão loop, nenhuma é mais longa. Tem sim, pô. A versão que toca na cidade quando tu entra lá. Ah tá, não acertado. Ah, outra coisa também como se ser por isso que não fizeram Somnus, né? A Square tem uns negócios muito maluco de direito autoral de música. Sim. Eles fazem a música, mas a música não é deles, tá ligado? Porque todas as músicas que são do Uematsu agora, tipo, é do Uematsu. É, eles contratam o Uematsu por fora pra fazer, não é? É, então, aí deve estar no contrato que ele é o todo direito autoral. E tem dessas também. Faz coisa. Tem lá no contrato, assim, se você ainda é o detetor de direito autoral, se na hora que você tá fazendo o serviço, você tá cedendo o direito. É uma coisa que eu acho estranho, porque eles devem ter uma parceria like com o Google Maps. Your fresh girls. E deve ser fácil conseguir alguma coisa com ele, sabe? Não, mas é que pra cada vez que você for fazer de novo, porque tá fora do contrato original, você tem que fazer contrato novo. Toda vez que eu olho pra essa imagem do Gaius deitado no chão te olhando, eu penso naquele pinte-me como uma de suas garotas francesas. Eu nunca imaginei isso. Nunca mais vou ver essa cena da mesma maneira. É. Obrigada, Yu. De nada. Que eu cheguei no boss aqui da fase. No praetório. Pathetic. You boasted of unrivaled power. You were entrusted with the ultimate weapon. The ultimate magic. And still you failed. So much for the glory of man. Até que eu tô surpresa que a gente vai ter fechado, digamos assim, o ARR, a primeira parte, né, do ARR, com, sei lá, menos de 30 vídeos. 20 e poucos, talvez? 26, 27, mas não é 30 ainda. Os both etheric and physical. Will be warped beyond all recognition. Know you the root of this corruption? Hydaelyn. Ogaruda! Like a parasite, she must be burned out if the planet is to recover. Ariel! And not, but the return of the one true god will ensure her complete excision. Yet, to pave the way for the Master's return, a chaotic confluence of untold proportions must needs be brought about. And that will necessitate the presence of the Primals. Needless to say, both you and your Scion accomplices cannot be suffered to interfere in this endeavor. You will not leave this place alive. Tudo drama. Fazer esse monólogo gigante só pra gente matar ele menos. Todo mundo assistindo por cima. É, tipo, só para a gente aqui que carregou.
E eu agrei a porcaria do lado. Vamos ver quem vai ganhar a commendation. Dá pra esse tanker aqui. Eu nem vi se eu tinha recebido commendation mesmo. Que esse casaco de espriga combinou comigo. Ficou bom. If thou wouldst pierce the shadows, make thee a blade of light. Ah, eu ganhei uma commendation. Vamos ver. Nada. Nada também. Eu ganhei uma também, porque eu fiz o trabalho todo. Excuse-me, what? Eu não tô acreditando. Essa reação do Halabrea foi muito boa. Por isso que eu não tô conseguindo tirar esse screenshot. Não tava na tela? Ô, caramba, eu tava tentando, um tempão tentando. Que bonito. Ganhei um commendation também. O que é? Parabéns. Eu disse, era 11h30 quando eu falei, eu acho que não vai dar pra terminar hoje não, o evento do... Que vai dar pra fazer do 15. Era 11h30 quando eu falei, não vai dar pra fazer o evento do 15 não. Aí agora é meia-noite, a gente ficou meia hora. Desde aquele comentário. Pai, Odin. Aê, Dolores, quase Maggie. Quase eu tenho a fantasia sem querer. Eu tenho que guardar junto com a outra, pra não correr riscos. Bora, Dolores, vamos sair daqui. Agora ela é a Dolores Maggie. Isso. Sim, Dolores Maggie. Dolores Mac passa muito mal de professora de filme em inglês. Tipo Harry Potter, sei lá. So my conquest ends, Sid. Eu tenho que apertar, esqueci. In smoke and ashes. Ei, Dolores, corre! Corre, Dolores! Corra pela nossa vida!
E o dia foi salvo pela Dolores. Obrigada, Dolores. Eu queria que ele colocasse o brinco na ponta do chifre. Sai da party porque é força. É forte? Você também. Beyond the sight of men, in forgotten corners of the world, in the depths of the abyss, yet resideth the dark one, watchful ever, till this evil be cast out. Vai ter fila até o final desse evento, eu acho. Yet, for the present, a gentle light shineth o'er the realm of Eorzea. With thee at its heart. From sparkling moat shall it swell to glorious sun, and all the world shall bask in its warmth. Blessings and joy be upon thee. Go forth, my child, and be as a beacon of hope for. Nossa, eu dando que eu ir na Noi Force e eu recebo mensagem. A durabilidade dos seus equipamentos estão baixas. Ok, obrigado. Nossa. Isso vai ser muito útil pra mim. My lady, all Twin Adder units have fallen back to the outer perimeter. The flames have completed their withdrawal, General. Admiral, all hands accounted for. He's still in there. Say, has there been no word? Nothing. Nothing at all. Damnation! He's going to make it. I know he is. Ida is right. We must have faith. Cid, can they not be evacuated aboard the Enterprise? That adventurer and the Scions are as the Warriors of Light reborn. We cannot abandon them to their fate. Not again. I wholeheartedly agree, but flying into the midst of that would only add to the fireworks. There must be something we can do. Please. Ou seja, resumindo, deixaram eu pra morrer. Porque todo mundo tá do lado de fora, tipo, caguei. O Horrorflight tá lá tomando no cu. O que a gente faz? A gente assiste. É pra isso que o Warrior Flight serve. Traduzindo. E eu traduzindo o que tá acontecendo no jogo. Tá todo mundo assistindo você se fuder. Ui, caralho, puxei demais o controle. Galera, sai da frente. Não me responsabilizo por quem eu atropelar. Caraca, onde que enfia o Tancred nessa jossa, velho? Não tô enxergando ele.
Ficou no bagageiro da Mastec. Só pode, cara. Tá no porta-malas. Tá enfiado no porta-malas. Meus titãs não trouxeram nada de útil. Pra mim, o Nimbus Light é a melhor coisa possível. Porque você vai ver a main quest de um jeito que você nunca parou pra assistir antes. Com os comentários. Thank the 12, we're safe. Mind your horns there, Manbo. Nossa, pior que eu nem lembro qual sequestrou a história depois que terminou o... Não sei, mas eu tô emocionada que finalmente assistimos os primeiros créditos do Final Fantasy XIV com Mino. And even if we could, we know that he is not alone. Confounded Ascians. Their god may be unknown to us, but their zeal is unquestionable. Suffice it to say, estou realmente começando a me perguntar se eu deveria cortar trocar o título dos episódios de Nimbus Light em vez de colocar, tipo, por número de episódios, colocar por série episódio, sabe? S1 episódio tal. Aí temporada 1 e temporada 2. É, e dividir as temporadas por expansões. Vamos fazer o Nimbus Light Shippuden? Exato, o Nimbus Light Shippuden. Não, vai ser o tema de Shippuden. Stormblood é o que? É o Boruto? Acho que é Next Generation, não é uma coisa assim. Ah, não sei, eu parei de ver Naruto quando o Itachi aparece pela primeira vez. Faz tempo. Eu fui por aí também. Eu parei de parei nos 5 mais. Pra mim o Naruto ainda é criança, gente. Pra mim o Naruto é ainda criança. Friends, the dread night of imperial tyranny and Ascian machination is ended. A new day now begins in Eorzea. True to their name, the Scions of the Seventh Dawn, along with our champion, have delivered us from darkness. Let their shared victory serve to remind us of our shared history. And let their bravery in the face of adversity inspire future generations. Doubt not, the realm will need bravery in the days to come. Old rifts threaten to divide us within our walls, while hordes of beastmen claw at our gates. And though the Black Wolf be slain, the rest of the pack remains. Yet no foe need we fear, so long as we stand as one. So long as the Scion stand for peace. So long as our champion stands fast, for there exists no adversity over which we may not jointly prevail. No longer can we turn a blind eye to the suffering of our allies. Eu ainda tô assistindo a cutscene. No nation stands alone. Mas vou deixar o evento do 15 para amanhã. So shall we all. Eorzea is our shared home. For any one of us to know peace, so too must our neighbor. Só que provavelmente se a gente for streamar vai ter que ser mais cedo. So too shall our grand companies be joined henceforth to strive not only for the good of mere nations, but for the good of all the realm. Change will not come overnight. Yet I foresee a day, not so very far from now, when the lines that divide our lands fade, and all of Eorzea is one. It has been but 5 short years since the Battle of Cartano, 5 years since the advent of the 7th Umbral Era. No victory, however sweet, can wash away our bitter sorrows. No triumph can reclaim those we lost. Yet do not presume you honor them.
by dwelling on the past. It was not the past they fought for. You would repay their sacrifice by looking to the future. A future united, as the Warriors of Light united in the Champion. Now is the time for us to rise as one, bearing all of Eorzea on our shoulders. 5 years ago, Eorzea bore witness to the end of the Sixth Astral Era. Now, the Seventh Umbral Era draws to a close, yet we come together not to glory in its end, but to mark a new beginning. Let it be writ that on this day, by the light of the crystal, Eorzea ushered in a new era. The Seventh Astral Era is come! And thus is ours a realm reborn! Caraca, cortaram minha cabeça na CG, sério, só porque eu sou alto. Mancada. Isso é bullying contra o Horácio. Pois é. Galera, tá de prova, passaram com a câmera em todo mundo, cortaram direitinho minha cabeça. Tá bom, Michael Azalski. Aê, tira essa garuda daqui. Mestre Square Enix, eu não quero saber o cara que jogou lá no 1.0 e já parou de jogar. Aí o Square Enix, tá bom. Fica tranquilinho aí, vê teu vídeo aí, que daqui a pouco vai vir o final da história. Eu lembro que era bem específico, acho que só puseram os nomes mesmo do pessoal que ficou até o final do Legacy. Até o momento do meteoro? Uhum. Aí a pessoa é desconectada naquele tempo. Não, ela não precisa voltar. Ela precisa estar online, mas ela precisava ter, tipo, chamado subscript até o final. Nossa, imagina se tivesse que ficar online e a pessoa tomasse disconnect. A raiva que a pessoa não tem hoje. Então, eu vi um cristal trevoso pra caramba. É, não, a minha filha chegou e perguntou: o que foi? Vi um cristal trevoso, minha amiga. There's no time to spare. Where is it coming from? Dread tidings, chaos and carnage. It is an abomination, a primal has awakened. Sei. Ele tá no salinha do castigo. Quem? O Larrabeia. Ele tá na salinha do... Parece a salinha de... Ah, Mordiangaol, é. Que o GM te leva, tá ligado? Sim, mas é Mordiangaol esse mapa aí. Ah, Bahamul, move. Na primeira vez que eu joguei, eu queria saber onde era esse mapa. Tipo, eu não sabia o nome do mapa. Só que eu vi a porta ali, não sei que lugar que era, porque eu nunca descobri. Aí só depois que eu me toquei vendo alguns vídeos que era a prisão do jogo mesmo. Eles falam em dracônico?
Não, não, a voz deles. Sabe quando você escuta os dragões falando? Eles não estão falando em inglês, eles falam assim. Você não tá entendendo na língua normal, só que tipo, os ânsios. Sabe que língua que eles falam? Sabe que língua que eles falam? Se você fizer piadinha horrível, tu vai ir pra Ouro Veio. Não, é a língua da lua. É a língua dos lunários. Por que a Mari não tá aqui? Ela caiu e não vai ficar de novo. Pera. Pronto. E não é piada, é teoria. Você sabe qual é? Peraí. Se for piada ruim, eu vou jogar na Nyorum Veil. Nossa. E Zapata Vila acaba de nos seguir. Ah, obrigada pelo follow. Poxinha, não dá nem pra contar mais de piada. Não. Vou mandar pro pessoal do privado, menos pra você. Tá bom. Agora o pessoal da tua stream já sabe minha teoria sobre os Assassins, que eles são lunares. Pra mim eles são a nova organização 13. Olha lá, eu vi tu... Cara, os... Eita, porra. Os Asians são basicamente a galera que cultua o Cthulhu, tá ligado? É um deus que você sabe que vai dar bosta, velho. Por que você tá cultuando ele? Você acha que vai dar menos bosta se você estiver do lado dele quando ele fuder com o mundo? Não! É exatamente isso que eu penso das pessoas que, sei lá, nas histórias que cultuam o Cthulhu. Agora estamos... Ai, que fim lindo, bonitinho, meu Deus. Vou falar com cada um de vocês. Ai, tu não tá me aplaudindo. Ai, não faz assim, eu fico louco, sem graça. Calma, cadê o Shaya? Pra vocês três aí no privado, a piadinha. Beleza, depois eu vou dar uma liga. Só que eu já tenho uma noção da sobreposição aqui. Não consigo targetar o Opens. Contei pra Ufafa também. Sei lá, curte a piadinha. Ah, esse é o senhorzinho que tava me ajudando e tava brigando o Cid, né? Ai, moço, ainda bem que você tá bem. Você é simpático. Caraca, velho! São três caras diferentes! Pra mim era o mesmo cara! Que os velhinhos lá que te ajudam? Não, os velhinhos. É velhinho, mas não era bem o velhinho que eu tava falando no início. É que o velhinho que eu falei no início. A capa deles vem os três. Total. Olha, basicamente a Eiko, o Sage e o Yield. Tem mais alguém pra cá? Não, esse daqui, esse lado não. Ai, gente, toda vez que eu passar aqui vocês vão aplaudir e eu fico sem graça. Só pra saber, né? Vai que tem um easter egg e tem alguém parado aqui, não sabe. Só tô tendo reações positivas da piada. Que bom pra você. E eu tô sendo aplaudida aqui. Eita, já tá no cinecão. Ah, é. Não dá pra... Troca. Eu vou sair aqui pra dormir agora. Boa noite. Boa noite. Boa noite. Boa noite. Eu vou dormir depois dessa expo, tipo, quando eu já vi. Meu Deus, foi meia hora só de coisa, de crédito. Meu Deus, tu não viu isso?
uma Magitech, uma fantasia. Yay! Agora, as quests que a gente recebeu é a Recurring Problem. Deu uma travada, assim. Ah, não, de novo. Genie Stunt, Emerging a Primal Problem. E o The Prince of the Principles. Ai, meu Deus. Você podia, bem que podia já estar em Mordona, né, minha filha? Mas não. Você vai me fazer vir aqui mais uma vez, porque eu vou voltar pra casa. Se ferrar, viu, minha filha? E é isso. Obrigada, galera que assistiu. Não esquece de se inscrever aqui no canal da Mugoscave, que tem mais vídeos de Final Fantasy XIV, Final Fantasy VI, 7, 8, 9. Só não tendo 10 ainda, mas né? Do jeito que tá ainda, é capaz de ter em breve. Espero que tenham gostado. Beijinhos, tchau, tchau pra vocês. Boa noite.